Uma manifestação em favor da volta do voto impresso e auditável reuniu apoiadores do presidente Jair Bolsonaro em várias capitais brasileiras. A concentração aconteceu na esplanada dos ministérios e em frente ao Congresso Nacional. As vias foram interditadas. Carros de som e manifestantes gritavam a favor do voto impresso e em apoio ao presidente Bolsonaro. Algumas faixas também criticavam ministros do Judiciário e o Supremo Tribunal Federal. Mensagens de Bolsonaro eram exibidas durante o ato. Pelas redes sociais, o presidente mandou um recado aos manifestantes. Eu quero uma forma limpa de realizar eleições. Juntos, nós faremos. Faremos o que tiver que ser necessário para que, repito, haja contagem pública dos votos e tenhamos eleições democráticas o ano que vem. A manifestação causou aglomeração e muitas pessoas permaneceram sem máscaras de proteção. Além de Brasília, o ato a favor do presidente se repetiu em outras capitais brasileiras. Salvador, na Bahia, registrou o maior número de pessoas nas ruas. Em Belo Horizonte, as pessoas ocuparam o coreto da Praça da Liberdade. Em São Paulo, a Avenida Paulista foi o ponto de encontro dos apoiadores do presidente. No Rio de Janeiro, o protesto foi na orla da Praia de Copacabana. No norte do país, em Belém do Pará, as pessoas ocuparam algumas ruas do centro da cidade. No sul, em Porto Alegre, também houve manifestação.